Arrasou? Boa tarde, meus amores. Que alegria estar toda quinta-feira aqui com vocês no E Aí Casou, sempre com um tema muito legal e que faz a diferença na sua vida. Independentemente se você é casado, se você nem quer casar, mas que faz a diferença sim. Hoje, inclusive, nós vamos abordar um tema que é novidade, pelo menos para mim. Antes disso, galera, se vocês quiserem interagir com a gente ao vivo, também pode. 31710221, 32624490 são os dois telefones aqui da rádio. E hoje a nossa convidada vai te apresentar uma técnica que talvez você nunca tenha ouvido falar, mas com certeza você conhece alguém. Ou você mesmo viveu ou vive do mal que essa técnica cura. Sim! Tá curioso, né? Fica ligadinho que já te explico melhor do que se trata. Antes, vamos conhecer a Simone Sodré. Ela é de Santos, praiana, fez psicologia até o quinto ano, resolveu trancar a faculdade porque se sentia sem bagagem de vida para ter a responsabilidade de cuidar do outro. Olha que legal. Então, saiu pelo mundo para obter essa tão sonhada vivência. E só depois de muitos anos, descobriu que era algo que deveria procurar bem mais perto do que imaginava. Adivinha onde? Dentro dela. E assim começou sua jornada de autoconhecimento, inicialmente com o xamanismo matricial. Depois de algum tempo, se deparou com o Theta Healing. Se inscreveu para fazer um curso, se apaixonou e desde então tem se aprofundado cada vez mais nessa técnica que nós vamos conhecer já já. Já até contei, ó. Passado algum tempo, aconteceu mesmo com o Barras de Access. Tem um outro nome de barra de Access que eu vou pedir para ela mesmo completar, porque eu não sei falar. Que também vamos conhecer melhor em outro dia. Então, calma que eu vou falar um pouco mais de barra de Access também. Então, vamos ao tema de hoje? Theta Healing, a técnica que vai curar a energia do seu relacionamento, sim! Você sabia que as crenças dos nossos antepassados estão registradas no nosso DNA? Pois é, minha amiga, meu amigo. Crenças essas passadas de geração para geração e que no agora, no nosso presente, não nos servem mais. Só fazem com que a gente esteja sempre repetindo os mesmos erros, os mesmos padrões. Com o Theta Healing, temos a possibilidade de nos transformar e nos libertar dessas amarras que nos impedem de ter uma vida com mais graça e leveza. Curando todo o seu sistema de crença, você desencadeia uma sequência de curas, tanto física como emocional e espiritualmente. É incrível! É ou não é, né? Não, Simone? É maravilhosa. É impressionante. Agora, completa antes de eu falar do Theta Healing com você. Barra de Access, o que é mais? Consciousness. Consciência. Nossa. Em inglês. Que coisa fina. É. Outro dia a gente vai abordar esse tema, que eu também quero me aprofundar e é o máximo. Sim. Vou pedir para você chegar só um pouquinho mais o microfone aqui. Pertinho. Simone, então, é uma técnica inovadora? Sim, o Theta Healing deve estar no Brasil há uns... Não, o Theta Healing já existe há 26 anos. Uau, e só chegou agora, há pouco tempo. É, há pouco tempo. Então eu vou encher a Simone de perguntas nesse instante, que eu já comecei sem nem tocar a vinheta. Ok, como eu comecei antes, até a vinheta ficou tímida, mas não tem problema, a gente engata primeiro e vai na frente. Como que funciona, Simone? Acontece durante a sessão do Theta Healing? Como que rola ali durante a sessão? Tá, uma sessão de Theta Healing, nós trabalhamos em ondas Theta, ondas cerebrais Theta. O que é isso? Nós temos vários níveis de ondas cerebrais, né? Então, tem aquele do sono profundo, tem da meditação, tem da agitação, tem 5 ou 6 níveis. Nós trabalhamos no nível Theta, que é um relaxamento profundo, que é onde nós entramos. Eu, a partir do momento que eu entro, que eu estou com o cliente na minha frente, né? Eu faço uma conexão. E a partir que eu me conecto com essa força criadora, transmutadora do amor incondicional, que é o que a gente trabalha no Theta Healing, a pessoa já entra num estado Theta. Que demais! É incrível. Então, o que que traz essa onda Theta? Quando a pessoa entra nesse estado Theta, nós conseguimos acessar tudo aquilo que nossa mente lógica tenta esconder. Puxa vida, sem filtro. Sem filtro. Então é aí que nós
Atuamos. Como que é aplicado o Theta Healing? Assim, como, o que que diferencia, por exemplo, o Theta Healing de outras técnicas de cura? Aí é que está o X da questão. O X da questão é toda essa conexão, entendeu? Que em outras técnicas a gente não encontra, né? Que a gente não encontra. Como que funciona? Você é feito no, na cabeça só? Não. Não, né? A pessoa na cabeça fica... é o barra. É na cabeça... Eu vou falar depois, eu tô querendo me antecipar. Na cabeça é o barras. Então, assim, a pessoa entra, já eu fico sentada na frente dela, ela me dá as mãos, né, pra se sentir apoiada, segura, acolhida, né? E a partir do momento que eu faço uma conexão com o sétimo plano, que é o plano da criação, o plano do amor incondicional, aí vem tudo. É uma conexão que, às vezes, o que a pessoa sente, eu sinto no meu corpo. Que interessante. Então, assim, eu inicio uma... Geralmente, eu sigo um pré-requisito. Eu faço uma limpeza energética na pessoa para que eu possa acessar tudo aquilo que ela gostaria de trabalhar. Ela fica sentadinha na sua frente. Sentadinha, de olhinhos fechados, sempre de olhos fechados. Né, para não perder essa conexão. E se a pessoa dormir? Não vai dormir. Não? Não vai dormir. Porque acho que entra num estado tão profundo de relaxamento, de entrega, que perde um pouco. Eu acho que eu ia dormir. Não, não dorme. Não? Não dorme e você sai assim, flutuando. Olha, quando eu fizer a minha sessão de Theta Healing, eu vou contar para todo mundo. Eu sempre comento da apometria que eu tenho feito e o quanto tem mudado o Theta Healing, vai ser a mesma coisa, eu vou contar. E a gente sempre faz a live no Instagram e eu tenho pedido também para as pessoas mandarem perguntas e comentários via direct. Agora é que a gente tem um monte de perguntas de vocês, ouvintes e internautas. Amor! Oi! Tcharam! A Leila pergunta, se trata de uma terapia ou de um curso que a pessoa aprende alguma coisa de técnica? Não, é uma terapia muito breve, né? É diferente da terapia da psicanálise, né? Que às vezes você trabalha 10 anos uma mesma questão, né? Eu já fiz terapia também, fiquei muitos anos fazendo terapia, adorava, adoro. Mas o Theta Healing é uma terapia breve. Emergencial. Exatamente. Em 3-4 sessões, você vai lá, substitui, tira todas as crenças, faz toda uma limpeza de ressentimento, de mágoa, de rancor, de ressentimento, de trauma. E aí, o que poderia estar trabalhando em 10 anos, você pode... adquirir em 4 sessões. Uau! O Pedro, li um pouco sobre o assunto e senti muito interesse em fazer o Theta Healing. Mas e se minha esposa não quiser? Pode interferir no nosso relacionamento? Ah, legal, legal. Porque assim, o meu marido é uma pessoa super cética. Era. Então assim, no Theta Healing tudo é feito com permissão, né? Eu não posso fazer nada com a pessoa que ela não permita. Então, se na conexão eu sinto que a pessoa, em nenhuma parte da existência dela, entrou em contato com amor incondicional, nós fazemos um download desse sentimento. A gente traz essa consciência para a pessoa, né, para que ela sinta qual é a sensação de se sentir amor incondicional. E ela sente realmente. Então, quando eu chegava para o meu marido e falava assim... você permite pela perspectiva do criador, ele... Não. Chato! Eu falei assim, não posso permitir isso, porque assim, criador pra mim não é... Sabe, o seu criador não é o meu. Não, mas quem vem discutir nessa hora, então, gente? Não. Aí eu falei, ok. Aí perdi uns 20 minutos pra falar, tá bom, meu amor, vamos lá. O que que você acredita? Aí, Deus maior, Alá... Não. O que você acredita? Na energia? Ah, então tá. E se eu falar assim pra você? Você permite que eu traga a consciência pela perspectiva de... Aí ele fala assim... pode ser energia vital? Claro! E aí, então, depois de definir aquilo que ele acredita, é que eu consegui... Interessante. Então faz. Talvez faça até um bem muito grande pro casal, porque se resgata. Exato. Aquele amor que talvez a pessoa nunca tenha sentido, ou tenha sentido muito tempo atrás. Sim. Vai ficar mais apaixonado. Sim, e tem também a ativação do DNA.
O que é a ativação do DNA? A ativação do DNA, nós trabalhamos a glândula pineal e ativamos o cromossomo da juventude e vitalidade. Isso vem para você. E quando você é casada, que você tem um namorado, automaticamente, quando você tem uma relação sexual com seu parceiro, ele também é ativado. Meu Deus, a fonte da juventude foi descoberta! Teta Healing é o nome, arrasou! É. Nossa, olha, tá ficando muito interessante. Então. A Luísa perguntou como é que o Teta Healing me ajudaria a encontrar minha alma gêmea. Ai, que lindo, maravilhoso. Luísa? Luísa. Luísa, no Teta Healing a gente tem uma técnica que se chama alma gêmea. Né, que a gente manifesta a sua alma gêmea. Mas para isso, nós precisamos limpar todo o campo que te impede, que está impedindo de você atrair essa sua alma gêmea. Né? Mas a gente faz. Eu atendi uma vez uma pessoa que ela falou assim: ai, eu queria tanto um parceiro, alguém para viajar e que não sei o quê. Eu falei: tá, então vamos começar. Então a gente começa. Como é que você quer essa pessoa? Você já idealizou? Você já visualizou? Ah, não. Sei lá. O que aparecer? Como? Não. Não? O que, que é isso? Pera, o que aparecer, minha filha? Não, não, não. Né? Então, vamos lá. Como é que você quer? Baixo, alto, loiro, moreno, rico, bom de cama. Tem que falar parceiro. Tem, né, que jogar pro universo aquilo que você deseja. Então, a gente faz essa... A gente chama de tipo uma esfera energética, que a gente vai colocando todo esse cenário, né, dentro dessa bola e depois envia pro Criador. E é simples assim. E os resultados são maravilhosos. Mas, assim, antes disso, nós temos que fazer todo um trabalho, se não tem repetição de padrão na família, se não tem pactos, se não tem votos, enfim, é todo mágoa. Nossa, é muito interessante, então, ganchos, essa técnica. Ganchos psíquicos. Às vezes a pessoa foi casada e está separada há 10 anos. Tenta alguma relação nova e não consegue. Por quê? Então, vou lá, faço a limpeza, blá, blá, blá. Faça uma leitura intuitiva para ver o que está acontecendo, o que está atrapalhando a pessoa de conseguir aquilo que ela deseja, no caso, a alma gêmea. Teve uma vez que tinha um gancho gigante, um gancho psíquico numa pessoa. Eu falei assim: gente, o que está acontecendo? Eu fiz toda a limpeza, mas tem um gancho aí. Aí eu falei assim: eu me separei do marido e eu não consigo esquecer, faz 10 anos, mas eu ainda sonho com ele, que não sei o que. Falei assim: então vamos tirar isso agora? E ela não tinha me falado nada, ela simplesmente sentou na minha frente. Meu Deus, e estava amarrada naquela situação. Estava totalmente ligada energeticamente. Então, quando você está ligada energeticamente em alguém, como é que você vai estar para outro? É verdade. Nós temos muitas perguntas interessantes. Eu vou dar uma pequena pausa para contar aquele segredinho que quem ama cuidar de casa vai adorar. Pega aí, hein? Papel e caneta na mão. É o SOS Lar. SOS Lar. Nada como chegar em casa e sentir cheiro de peixe, de azedo, de mofo. Não é. Ninguém merece. Você sabe se livrar desses aromas indesejados? Vou te dar 5 dicas bem rapidinhas que vão te ajudar a deixar a sua casa livre de odores e repleta dos seus cheiros favoritos. Cheiros gostosos, tá bom? Use vinagre para neutralizar o cheiro do peixe. Para evitar aquele cheiro forte quando você cozinha o peixe, deixe um bol, uma cumbuquinha com vinagre branco ao lado do fogão. Ele vai absorver e neutralizar os odores. Mantenha as cascas de frutas cítricas. Usa um limão ou laranja e a casca ficou lá sobrando, coloque sal marinho no interior de uma metade vazia e deixe lá na geladeira. Um potinho com aquela laranja e o sal. Ela vai absorver todos os cheiros desagradáveis. Use o aspirador de pó, sim. Mergulhe uma bola de algodão em um perfume e coloque no saco do aspirador de pó. Enquanto você aspira, o cheiro será liberado no ambiente aos poucos. Olha que demais. Tire o odor de sapatos com saquinhos de chá. Ixi, que legal. Os saquinhos de chá secos tiram o odor, absorvem a umidade e ainda deixam os sapatos cheirando bem. Use saquinhos de musselina. Vou contar. Preencha-os com as suas ervas, flores e temperos favoritos, todos secos.
cabelos. Depois, é só colocá-los nas gavetas e armários para deixar a sua roupa bem cheirosinha. Agora sim, o seu lar tá todo perfumado. Vamos continuar as perguntas? Amor! Oi! Tchurup! Bernardo, quando vi a chamada do programa, fui pesquisar sobre o assunto e li algo sobre a ativação do DNA, que você acabou de falar como legal. É que funciona. Quando se trata de DNA, eu sempre remeto à família, às suas origens e tudo mais. Uhum. Ou seja, se aconteceu alguma situação com seus avós e que, de repente, eles tiveram um problema emocional e foram carregando isso pra frente, hoje, no nosso DNA, aquilo pode estar intrínseco. Tá tudo registrado. Ah, meu papai, como é que a gente vai saber? Tudo registradinho aqui. E aí, como é que faz? Ativa o DNA e faz essa limpeza. A ativação é uma técnica. Aí depois, para você liberar, né, todas essas crenças que não são suas e que sim dos seus antepassados e tudo aquilo que eles fizeram, votos, compromissos, a gente cancela. Finaliza e cancela, porque isso não é seu. Tem que jogar pra fora mesmo. Exatamente. Marisa pergunta, como ficam minhas crenças pessoais, independente das crenças da minha família? Como ficam? Não interfere ou interfere? Depende, se ela tá te atrapalhando. Aí você tem que se livrar, né? Aí você tem que se livrar. Então, nós tiramos uma crença limitante da pessoa, que às vezes nem sempre é dos antepassados, né? Porque nós temos 4 níveis de crença. Né? Nós temos o primário, o genético, o da alma e o histórico. O histórico pertence aos seus antepassados. Né? O genético aos seus antepassados. O histórico, em algum tempo, em algum espaço da sua vida, você marcou ali. O da alma é aquele nível mais profundo, que já está enraigado no fundo da sua alma. E o primário é aquilo passado assim, desde que você nasceu. Na escola, pela mídia, pela sociedade, pelas pessoas que você convive. A Leca pergunta, minha mãe sempre foi submissa ao meu pai, isso sempre me incomodou muito. Só que muitas vezes me vejo sendo submissa ao meu marido também. É um padrão a ser quebrado? O Theta Healing me ajudaria? Com certeza. Compromisso familiar que não te serve mais. Então, assim, por que você está repetindo o padrão da sua mãe, se isso te incomoda, né? Curioso isso, né? Então, né? Para que te serve você ser submissa se isso que você vê na sua família te incomoda? Então, Theta Healing é isso. A gente vai... Para descobrir uma crença raiz, para te tirar dessa crença limitante, a gente faz um processo chamado digging, que é a escavação. Né? Então, tem perguntas chaves que a gente faz para o seu subconsciente, né? Que vai te dar uma resposta que é a chave de tudo. Que interessante. Então, assim, para que te serve você ser submissa ao seu marido, sendo que você vê a sua mãe sendo submissa ao seu pai e isso te incomoda? O que você está aprendendo com isso? Estimula a pessoa a essa reflexão. Muito legal. O Lucas, há uma idade estipulada para começar a se curar com o Theta Healing? Não. Jura? Uma criancinha já pode? Se tiver muitos problemas, apresentar muitos problemas na família. Ah, eu faço no meu filho desde que ele nasceu. Que legal. Desde que ele nasceu não, desculpa. Mas desde bebezinho, desde pequeno. Então, assim, o Gabriel é uma criança muito alta, né? E às vezes ele tem aquelas dores de tendão, né? Que tá crescendo. Então, por 2 noites, ele acordou, assim, do nada. E eu fiz uma cura instantânea nele. E no dia seguinte, parecia que não tinha acontecido nada. Energia é tudo, né? É tudo. É nós somos energia. Quando a gente se liga ao espiritual, quando a gente cria uma intimidade com a espiritualidade, é tão mais fácil viver. Ah, e é mais leve. É mais leve. Né? É mais leve. O Theta Healing tem uma frase que é maravilhosa. E é uma consciência de um download que no final eu vou fazer para todo mundo que estiver ouvindo. Ai, gente, então dá uma segurada aí que agora eu fiquei mega curiosa. Tereza pergunta, eu tenho uma crença religiosa diferente do meu marido e ele já demonstrou acreditar mais na minha do que na que ele mesmo acredita. Opa! Ele só não muda de religião por tradição da família. Até tá aí, Healing Resolve. Novamente, compromisso familiar. Então adianta isso. Sim.
coisa. Bom, agora eu quero saber de tudo como as pessoas te encontram. Ah, vamos lá. Ah, que legal. Você atende em Atibaia, eu sei, porque eu frequento a clínica onde a Simone atende lá. Eu sou atendida pela Tânia. Você atende lá e atende em algum outro lugar ou as pessoas te encontram no espaço lá? Eu atendo em Atibaia de segunda a quinta, né, o dia todo. E às sextas-feiras eu atendo aqui em São Paulo. Ah, que bom que você vem aqui pra pertinho. Atibaia é mais perto pra mim até. Facebook, como é o seu Facebook, seu Instagram, suas redes sociais? Tá, o Instagram eu tô aprendendo ainda, que a pessoa é pura energia e não consegue ainda lidar muito bem com as redes sociais. É Simone Sodré. Simone Sodré no Instagram. Isso Simonete eu fez... Sodré. Simonete porque Sodré. Eu te marquei hoje, eu ia falar assim, olha, eu acho que tem um T. É. Simonete Simone T. Sodré no Instagram. Simone Sodré no Facebook. Eu tenho uma página também, que é o Perceber, Saber, Ser e Receber. E você dá várias dicas nessa página? Tô começando, faz um mês que eu abri essa página e ali tem várias dicas, tem um monte de foto, de curso, o meu relato com os cursos, ótimo, como foi pra mim, como eu comecei, como eu saí dos cursos. Então, assim, vale muito a pena. Telefone, tem algum que você possa disponibilizar para as pessoas te ligarem? Sim, tem o meu celular, que é 98468-9101. É DDD11, isso mesmo. E a gente sempre faz um jogo rápido com o entrevistado. Eu falo uma palavra, você tem que vir falar exatamente o que vem na sua cabeça. Tá bom. Aí depois, você vai fazer comigo também pro canal do YouTube. Eba! Eu vou permitir. Vamos lá pro jogo rápido. Energia. Ai, energia é tudo. Cura quântica. Teta Healing barras de Axis. Passado, presente, futuro. Cara, sou eu. Pensamentos. Ai, a vida é bela. Ser consciente é? É se sentir parte do todo. Que legal, adorei. É. Nossa, você é demais. Amei, amei. Quero muito fazer o Teta Healing, contar pra vocês. Me submeter a essa sua energia, que é de Deus. Simone, muito obrigada por compartilhar seu conhecimento com a gente. Tenho certeza que você orientou muitas pessoas e salvou a mente de muitas pessoas também. Seja sempre muito bem-vinda no Iaikazô. A casa é toda sua. A Rádio Eu Mundial é toda fazer sua. O download pro pessoal? Deve, gente, download. Vamos lá. Rapidinho. Então, vamos lá, pessoal. Quem se sentir à vontade, né? Vocês permitem que eu traga a consciência de que vocês já sabem qual é a sensação de ter uma vida diária com graça e leveza? Sim. Permita que eu traga a sua consciência de que você já sabe qual é a sensação de receber amor incondicional pela perspectiva do Criador? Sim. E permite que eu traga a sua consciência de que você sabe que é possível receber uma cura instantânea pela perspectiva do Criador? Sim. E é isso. Grato, está feito, está feito, está feito. Grato, assim seja, assim será. Nossa, me arrepiou. Ai, que bom. Você arrepiou também? A Luana, nossa professora, também. Menina, essa energia é pura, hein? Deixa eu pegar aqui. Adoramos! E olha, daqui a pouquinho a gente vai gravar pro canal do YouTube e vocês assistem lá no meu canal, Nádia Haddad. Simone, um beijo. Jesus te abençoe e te acompanhe. Amém. Muita energia divina pra sua vida e pra vocês que estão aí ouvindo a gente ou assistindo pela live. Um super beijo, muita energia. Até semana que vem com mais um E Aí Casou.